Boa noite, companheiros. Está começando aqui mais um resumo da semana. Estou eu aqui e o companheiro Antônio Carlos Silva, pedi para já pôr ele aí no ar. Também eu queria agradecer a todo mundo que está acompanhando aqui na Causa Operária TV, a nossa TV 24 horas. A gente teve a semana bastante agitada, com questões aí envolvendo a pandemia, a polêmica aí em relação ao governo Bolsonaro, o presidente Lula e mais diversas coisas que nós vamos comentar. Tudo aqui hoje, nesse balanço do que foi efetivamente a semana, e é claro também apontar aqui um tema que é essencial nessa próxima etapa, que é a questão dos atos do dia 31 de março contra o golpe militar, contra o aniversário do golpe militar de 1964. Bem, boa noite, companheiro Antônio Carlos, como vai? Boa noite, João. Boa noite a toda a nossa audiência da Causa Operária TV. E estamos aqui num dia importante, já que essa semana é, como você destacou, a semana dos importantes atos contra a ditadura. E no programa de hoje nós vamos mostrar aí declarações de companheiros do PT, dirigentes do PCO, de todo o país, porque já que nós temos aí atos convocados em praticamente todas as capitais e também em outros países. Então, você que está acompanhando, fique por aí, que vai ser o destaque do nosso programa. Perfeito. Bem, começando aqui, né, nós vamos começar justamente com a questão principal, que é a questão dos atos do dia 31. Eu vou pedir aí para a produção já engajar a chamada. Eu não sei se eu caí aqui. Não, caí não. A internet deu uma oscilada aqui. Então, como eu estava dizendo, vou pedir aqui para os companheiros preparar para a gente a chamada do próprio companheiro Antônio Carlos, convocando os atos, que circulou aí em vários lugares da imprensa de esquerda. E, naturalmente, nós temos vários apoios já à iniciativa de tomar as ruas aí neste dia 31 contra os bolsonaristas, que estão aí exigindo a volta do regime militar. Bem, pedi para a produção já preparar para passar aí o vídeo da intervenção do companheiro Antônio Carlos. A gente teve um pequeno problema técnico aqui. Vamos começar então, companheiro Carlos. Você não quer comentar um pouco sobre as convocações? A gente, pelas contas aí da Secretaria de Organização do Partido da Causa Operária, nós teríamos aí mais de 20 atos convocados em escala internacional, né? Um pouco. Pode, por favor. Nós temos pelo menos 20 atos em todo o país, em todas as regiões, de norte a sul, nós vamos ter atos, né, nas capitais, em algumas cidades, também em algumas cidades do interior, como o caso de Volta Redonda, no Rio de Janeiro, ou Araraquara, aqui em São Paulo, mostrando aí uma tendência muito importante. Primeiro porque, infelizmente, alguns setores da esquerda haviam abandonado a perspectiva já tradicional, né, da esquerda no nosso país de lembrar essa data, né, para marcar aí um terreno contra a ditadura, contra a tortura, contra tudo aquilo que representaram os 21 anos de ditadura militar, de sofrimento para o povo brasileiro. E segundo, que nesse momento não é só uma lembrança. Nós estamos vivendo aí um governo comandado por militares, que tem não só a presidência e a vice-presidência da República, mais de a maioria dos ministérios e 13 mil cargos no governo. E não satisfeitos com isso, diante da crise e diante do importante nesse momento, do fato que o companheiro Lula aparece aí como principal, mais uma vez, como principal candidato com amplo apoio popular. E com mais de 300 mil mortos no país, num colapso geral, tem gente ameaçando aí um novo golpe militar, né? Então, esse 31 de março, ele se reveste de uma importância muito grande. Então, nós vemos com bastante satisfação, nós vamos mostrar aí algumas imagens, que muitos companheiros do PT, da CUT, dos movimentos populares, estão se somando à iniciativa de convocar atos, né, de realizar atos presenciais no próximo dia 31, com os devidos cuidados sociais. Vamos ter distanciamento, máscara, álcool gel, tudo que for necessário, né? Mas é hora, já passou da hora de sair às ruas, de protestar contra o genocídio e contra a ditadura do passado de outro. Vai lá, João. Perfeito. Bem,
Como o companheiro Antônio Carlos disse aqui, nós temos vários chamados aí de lideranças da esquerda que estão apoiando a iniciativa de protestar contra a ditadura, contra a presença aí dos militares e as ameaças golpistas dele. Nós vamos passar aqui a intervenção do deputado federal e metalúrgico Vicentinho. Bem, vamos voltar aqui. A gente tá, hoje nós estamos tendo alguns probleminhas técnicos aqui. Nós já vamos resolver esses daí. Pedir para a produção voltar para a gente. Nós tivemos intervenções aí de vários dirigentes de vários dirigentes da esquerda, incluindo o Vicentinho. Eu queria agradecer aqui rapidamente a Carla Silva, que mandou um super sticker aqui. Eu queria pedir para todo mundo que está acompanhando ajudar aí, contribuir com a Causa Operária TV, com essa iniciativa nossa de ter uma imprensa que é independente e é financiada por quem assiste efetivamente a TV. Importante dizer que a maioria da imprensa, para não dizer a totalidade da grande imprensa, se sustenta aí com verbas publicitárias e não efetivamente com a vontade dos leitores e dos telespectadores. Isso é uma das questões mais essenciais para ter uma imprensa que efetivamente responda aí aos direitos dos trabalhadores. Bem, falando nisso, nós temos aqui uma questão que é importante, né, no balanço dessa semana. O colapso do coronavírus avança e nós temos aí 14 estados no país que têm um recorde de mortes por coronavírus em março. Bem, eu queria que o companheiro Antônio Carlos falasse um pouco sobre essa questão e a gente também voltasse o. Voltasse um comentário sobre isso e sobre a questão do governador João Dória, que transformou aí nesse fim de semana as escolas em serviço essencial. Ok, então vamos lá, vamos comentar esse tema importante, né? Porque essa semana o país viveu aí uma sequência de tristes recordes, né? Primeiro nós tivemos aí, em mais de um dia, a superação do número de mortos em 24 horas, né? Nós tivemos também, quer dizer, o país chegou a ter em números oficiais, sabidamente falsificados, mais de 3.600 mortes, né? E nós destacamos que por vários dias o país teve mais de 3 mil mortos no único dia, né? E mais de 100 mil casos, novos casos, em um único dia. Em primeiro lugar, é importante destacar que, como vários especialistas já apontaram, infelizmente, esses mais de 100 mil casos não refletem a totalidade das pessoas que contraíram a Covid em um dia, porque isso aí é a capacidade de testes que se realizam em um único dia. Como muita gente, né, no Brasil não há uma política de testagem em massa, muita gente deixa de ser testada, é até imprevisível saber quantas pessoas efetivamente estão contraindo a doença em 24 horas. Bom, mas o número de mortos que é catastrófico, fala por si, né? Nós comparamos, foram feitas várias comparações, né? Porque o número oficial fala de 312 mil mortos no dia de hoje, e se a gente há muitos estudos que relatam, essa semana foram publicados mais dois estudos, um de um professor da Escola Politécnica da USP, um outro da Fiocruz, né, de especialista da Fiocruz, demonstrando que o número de mortos, né, já nessa semana é de pelo menos 410 mil pessoas, né, levando em consideração aqueles casos que foram tiveram registro de serem por doenças respiratórias, mas que não tinham o laudo de Covid. Bom, isso tudo mostra que a situação permanece totalmente fora de controle. Bom, e aí a própria imprensa capitalista divulga hoje que no mês de março, que ainda não terminou, né, nós estamos hoje no dia 28, pelo menos 14 estados
bateram o recorde de número de mortes durante toda a pandemia. Quer dizer, março teria sido o número mais desastroso em praticamente todo o país. Só para a gente ter uma ideia, toda a região sul, né? Na região sudeste, nós tivemos aí o São Paulo e Minas Gerais batendo recorde. Todo o centro-oeste, todos os estados da região centro-oeste. No nordeste, houve recorde na Bahia, no Rio Grande do Norte e na Paraíba. E no norte, nós tivemos recordes no estado do Acre, de Rondônia, né, e também no estado de Tocantins. Bom, a situação totalmente fora de controle, como a gente, todo mundo vem sofrendo na pele, né? E diante disso daí, a gente vê, se mantém o país, não tem nenhuma iniciativa efetiva de combate. A primeira dose da vacina teria chegado aí apenas 7% da população, e como era previsto, com esse índice tão baixo de vacinação, ainda que a vacina fosse eficiente, tivesse uma eficácia muito maior, que não é o caso, já que o Brasil está usando principalmente a Coronavac, a vacina menos eficiente do mundo, né, e uma das mais caras ao mesmo tempo, esse índice de vacinação não garante absolutamente nada. Inclusive, há muitos casos já de pessoas que tomaram a primeira dose e contraíram a doença, né? Muitos casos pelo país afora, mostrando que a vacina, nesse ritmo e nessa proporção que vem sendo aplicada, não garante absolutamente nada, né? Então, um problema central, como o João destacou na chamada, é o fato de que o governo continua na encenação. E nessa semana nós tivemos aí um novo estágio, justamente no dia que o país bateu o recorde, em que São Paulo teve mais de 1.200 mortos num único dia. O governador Dória resolveu anunciar uma nova vacina, né, que supostamente estaria a Butanvac, que estaria para ser fabricada no país, como uma nova promessa, uma cortina de fumaça para encobrir, né, a situação de falta total de vacina. No mesmo dia, o governo Bolsonaro, poucas horas depois, também anunciou medida semelhante, né, que estava sendo registrada uma vacina de caráter do governo federal, mostrando a encenação total no meio dessa situação, no meio da pandemia, onde o problema para os governantes não é adotar medidas efetivas de combate, né, mas fazer discurso, encenar e, evidentemente, não adotar nenhuma medida de combate efetivo à situação. Bom, só para, antes de devolver para o João, destacar que nesse quadro nós tivemos no dia de hoje, em geral, no final de semana, o número de registros, como a gente sempre destaca, sempre no domingo e na segunda-feira, porque os registros são sempre relativos ao dia anterior. Então, portanto, no sábado e no domingo, como há uma redução do número de lançamentos, né, porque muitos órgãos das secretarias municipais de saúde no país inteiro fecham, por incrível que pareça, mesmo nessas condições atuais, então caem desde o começo da pandemia assim. Então, no dia de hoje, o número alegado, o número divulgado, é de 1.656 mortos em todo o país. Quer dizer, mesmo assim, um número gigantesco, né, que mostra que a situação está totalmente fora de controle, né, e que não há nenhuma medida de combate, a não ser propaganda. No começo da semana, nós tivemos também a troca, a efetivação do novo ministro da Saúde, né, que não anunciou uma única medida, né? Nós tivemos aí a formação do tal Conselho Nacional de Saúde, que o pessoal denunciou aí na internet como uma cópia mal feita da proposta apresentada pelo Lula no seu discurso logo depois do anúncio da devolução dos seus direitos políticos, né? Ele falou que há um ano atrás, né, era o caso de ter sido criado um conselho amplo, nacional, para adotar medidas. Bom, o Bolsonaro anunciou a criação desse conselho com um ano de atraso, mas um conselho para nada, né? Porque já nas primeiras horas do conselho, feito sem a participação da sociedade, de fato, com a meia dúzia de políticos
quase todos eles ligados ao próprio governo Bolsonaro, né, nenhuma única medida foi anunciada. Devolvo para você, João. Bem, muito bem. A gente viu aí esse quadro realmente desastroso da situação de saúde, e nós temos aí uma coisa que é ainda mais grave do que efetivamente apenas a expansão dos casos, mas é o colapso generalizado do sistema de saúde brasileiro. A estrutura do SUS, que foi saudada por muitos aí como um dos melhores sistemas de saúde entre os países atrasados, entre os países atrasados, excluídos aí os países imperialistas, está aí sobre uma enorme pressão. E médicos de todo o país aí relatam a falta de insumos básicos para usar os intubadores existentes. Você tem casos assim que numeram as centenas de pessoas acordando das intubações por falta de sedativos, que precisam manter a pessoa dormindo enquanto ela está entubada. Nós temos casos de pessoas recebendo tratamento médico no chão, em macas, um verdadeiro colapso do sistema de saúde. Aí, as equipes médicas, é importante dizer, estão sob uma enorme pressão na atual situação, e a população efetivamente não sabe direito para onde correr. Na porta dos hospitais, você acaba tendo uma triagem que é cruel para quem faz e para quem recebe. Porque as cidades agora debatem critérios para escolher aí quem vai ter acesso a um leito de UTI. É importante dizer o seguinte, né? Ao debater esse tipo de critério, nós estamos aqui com um governo que está violando, um governo não, vários governos municipais, estaduais e federais, que estão violando direito constitucional das pessoas. E na Constituição está previsto o acesso ao tratamento de saúde, e no momento essencial onde a pessoa precisa de um tratamento que pode efetivamente salvar a vida dela, esse direito aí é negado por falta de leitos. É importante ver o seguinte: países como os Estados Unidos e outros países imperialistas, durante o auge da pandemia lá, eles tiveram aí uma iniciativa que é o mínimo que um governo deveria fazer, não é nada incrível, de comissionar várias e várias fábricas, inclusive nos Estados Unidos foi comissionada a Chevrolet e a Ford, para a produção aí de respiradores num momento de emergência para impedir o colapso da rede hospitalar. Nós tivemos um ano de coronavírus e hoje todo mundo vai concordar que a situação da pandemia em termos de leitos é pior do que ela era um ano atrás. A gente teve em São Paulo o fechamento dos hospitais de campanha, que até agora não reabriram, e nós não temos nenhuma expectativa para aparecer com os insumos para manter as pessoas que estão nos hospitais tratadas de forma humana, e nem expectativa de abertura de novos leitos em nenhum lugar. Bem, eu queria que o companheiro Antônio Carlos falasse um pouco sobre a questão aí da triagem. Como é que está funcionando essa situação? Nós partimos aí essa situação mostra efetivamente como é criminosa a política adotada aí pelos governos estaduais e federais em todo o país, também pelos governos municipais. Mostra em si, é um dado importante da situação, porque na pandemia você tem um esforço claramente político de apresentar aí o governo Bolsonaro, os setores da direita que procuram aí apresentar uma alternativa política ao governo, quiser examinar a possibilidade de construção de uma alternativa, há uma campanha também de setores da esquerda de procurar apresentar que o Bolsonaro seria o único responsável, né, por essa situação de genocídio que nós temos no país. Infelizmente, não é assim, né? Então, uma decisão importante apontada hoje pela própria imprensa capitalista mostra, destaca o fato de que, nesse momento, o pior momento da pandemia, o Conselho das Secretarias Municipais de Saúde debateu um modelo de triagem, preste bem atenção, triagem para definir quais os pacientes serão tratadas de maneira convencional, ou seja, da maneira devida, e quais que terão atendimento paliativo no caso de colapso hospitalar. O que que significa isso? Quer dizer, que na realidade, vamos traduzir de uma maneira mais clara e reta. Eles estão discutindo o seguinte: quem que eles vão deixar morrer e quem vai ser tratado. Quer dizer, eles estão discutindo critérios, né, porque antes a encenação era estabelecer protocolos em relação à própria Covid. O governo que não ador, os governos, todos eles, que não adotavam medidas nenhuma, resolveram ditar regras, protocolos para a sociedade.
onde vai usar a máscara. A gente lembra, inclusive, de uma discussão que houve por ocasião, no ano passado ainda, sobre o problema da vacina, no Supremo Tribunal Federal, sobre a obrigatoriedade ou não da vacina. Né? Se o governo brasileiro ia obrigar a população a se vacinar. Bom, não tem vacina para ninguém. 93% da população brasileira não viu nem a cor da vacina, né? Não sabe nem se elas têm cheiro ou não, porque a vacina não existe. E agora esses mesmos cretinos, né, esses genocidas, que não compraram testes, que, como foi destacado pelo companheiro João, fecharam os hospitais de campanha, que na realidade funcionaram como hospitais de campanha eleitoral, né, que passadas as eleições foram desmontados na maioria dos lugares do país, não foram construídos outros hospitais, outros equipamentos públicos. Essa semana nós mostramos aqui uma unidade de pronto atendimento em São Paulo que foi construída sem que houvesse um encanamento para levar o gás, o oxigênio, até os leitos de pacientes que necessitassem de oxigênio. Num outro caso, um hospital na Zona Leste de São Paulo que foi inaugurado com um elevador onde não cabe uma maca. Né? Foi inaugurado pelo chamado eficiente, científico governo do Bruno Covas. Então, todos esses genocidas, sócios do Bolsonaro, né, que faziam apenas, cujas diferenças fundamentais com o governo federal eram em palavras, né, agora estão mostrando, estão discutindo quais vão ser os critérios para deixar escolher quem vai morrer. Né? Nós tínhamos visto essa situação, por exemplo, diante do colapso em Manaus, onde se discutia para quem se dava lá o oxigênio ou não, que não dava conta de atender a toda a população. Agora, essa situação, essa realidade está sendo debatida pelo Conselho Nacional de Segurança de Secretários de Saúde, porque se transformou numa realidade nacional. E uma médica que participou desse encontro, né, doutora Lara Kletzer, ela afirmou o seguinte: o ideal seria não precisar fazer uma escolha. A gente não gostaria de usar triagem. O que a gente gostaria é que tivesse dado conta de fazer o atendimento de cada brasileiro que precisa de um serviço de saúde. Quer dizer, a declaração da doutora e da própria reunião é um atestado de falência. Né? Teria que ser todo mundo demitido, todos os secretários de segurança, todos os governos, né? Porque, obviamente, isso é um atestado de falência total, né, de todos aqueles que são responsáveis, que estão à frente, nesse momento, do sistema de saúde e de ensino, dos governos, terem que entregar o chapéu e sair fora. Fora com todos eles. Eles estão responsáveis, não adotaram uma única medida, e agora a situação está explodindo, né? E é a situação totalmente fora de controle. Não é só o problema da triagem, é falta de oxigênio, é falta de leitos, falta de UTI, falta de equipamentos elementares, um enorme desgaste dos trabalhadores da educação, da saúde, desculpe, né, submetidos aí a jornadas ininterruptas, né, sem condições até humanas e salariais. Né, porque é bom lembrar que esses mesmos criminosos mantiveram congelados os salários, inclusive dos médicos e dos trabalhadores da saúde que estão socorrendo a população. Então, é essa situação criminosa, né, que nós estamos... E nos próximos dias, infelizmente, né, por isso a importância da mobilização da população, porque a tendência não é de uma melhora, mas é que a gente chegue aí a 5 mil mortos por dia, porque eles já disseram que agora eles vão escolher, vão fazer triagem de quem vai ser atendido ou não. Já está sendo assim em alguma medida, mas de maneira desorganizada, porque as pessoas estão morrendo na fila dos hospitais, na fila dos leitos e na fila por UTI. E agora, ao invés de adotar medidas para resolver o problema, eles estão discutindo como organizar a fila e como deixar, selecionar, fazer triagem para escolher quem vai morrer. De você, João. Bem,
Num outro tópico aqui, vamos passar indo um pouco da discussão da questão do coronavírus e voltando à discussão dos atos, né? Queria aqui já passar o vídeo da declaração do deputado Vicentinho do PT apoiando aí as manifestações do dia 31. Olá, companheiros e companheiras, é muito importante participar dessa manifestação contra a ditadura. Ditadura militar, nunca mais. Tortura, nunca mais. Sufocamento dos direitos da nossa classe trabalhadora, nunca mais. Genocídio, nunca mais. Bolsonaro, nunca mais. Que esse dia 31 seja um dia marcado pelo fortalecimento da nossa luta em defesa da liberdade, dos direitos, contra todo tipo de preconceito e discriminação, em defesa de um Brasil soberano. Parabéns ao nosso povo lutador e a minha permanente solidariedade aos que perderam a vida, foram assassinados e torturados pela ditadura militar. Ditadura militar, nunca mais. Pois bem, a gente voltou aqui. É importante aí destacar, né, a categoria dos metalúrgicos teve uma participação essencial aí na derrubada da ditadura militar com as greves de 78, 79 e 80. E é claro, né, nós estamos num momento aqui que é muito grave para a situação política brasileira, com o aumento aí das ameaças dos generais, com o aumento aí do discurso golpista do Bolsonaro, que claramente indica o grave cenário de polarização. E que nós temos aí, efetivamente, um crescimento da ameaça golpista. Bem, eu queria agradecer aqui os superchats do Alisson, do Para Que Postar Só Tem no Face, e do Desta Vez Eu Consigo. Muito obrigado, companheiros, por contribuírem com a causa Operária TV e ajudarem a expandir aí a uma televisão independente que defende aí os interesses da classe trabalhadora e está aí num combate encarniçado com a extrema-direita e os golpistas. Bem, não só foi aí um representante do movimento sindical que chamou, que fez uma saudação e convocou as manifestações do dia 31, nós também temos aí de um representante importante do movimento de Sem Terra, o líder da Frente Nacional de Luta, Campo e Cidade, Zé Rainha. Pedi para a produção passar o vídeo dele. No dia 31 de março, agora, nós vamos fazer 57 anos que nesse país foi dado o golpe militar, aonde os militares e a burguesia brasileira assassinaram, desapareceram com milhares de pessoas. E nós vamos viver hoje a mesma coisa. Estamos num governo militar assassino, genocida, que não tem o mínimo de respeito com a vida e com o povo brasileiro. É momento de nós repudiar toda a ofensiva militar dada por esse governo genocida, boçal de Bolsonaro, e todos os seus ministros, sua laia da elite brasileira e americana, que querem acabar com o nosso país. Já entregaram tudo, já acabaram com tudo. Nós estamos vivendo o pior momento na história da humanidade, que é a pandemia que dizimou mais de 300 mil vidas. Até quando nós vamos esperar morrer mais gente para nós fazer alguma coisa? Todas as ruas, fora Bolsonaro, pelo Brasil livre, independente, igualitário. Viva o socialismo, viva o povo brasileiro, viva a classe trabalhadora. Bem, ouvimos aí a fala do companheiro Zé Rainha, que foi líder do MST, da sua ala aí mais combativa, mais radical, que protagonizou várias das ocupações de terra no final do governo FHC, no começo do governo Lula. Ele, por desavenças, não é na questão de método, abriu um outro grupo, a Frente Nacional de Luta, e que agora aí está na luta também, enfrentando duríssimas situações contra os latifundiários, na luta pela terra e pela reforma agrária. Bem, além dele, né, vou pedir para a produção me dar um aviso assim que a gente tiver ok. Bem, estamos ok aqui. Nós temos também o representante do grupo Tortura Nunca Mais, o companheiro Diva Santana, também fazendo isso, que é o chamado de apoio às manifestações do dia 31 de maio. Olá, me chamo Diva Santana, sou do grupo Tortura Nunca Mais e sou familiar de desaparecido político na Guerrilha do Araguaia. Tenho irmã e cunhados desaparecidos.
não podemos esquecer os crimes da ditadura militar. Nós não podemos esquecer e temos que nos manifestar. E por esse motivo, no dia 31 de março, ocorrerá uma manifestação na Praça da Piedade, onde iremos manifestar nosso repúdio a um golpe que matou, que torturou, que estuprou, que escondeu corpos, cadáveres, sem dar notícias à sua família. Não podemos permitir que o arbítrio retorne. Não podemos permitir que o fascismo se instale em nosso país. Nós temos que protestar, manifestar e conclamo a todos para que estejam manifestando, repudiando o golpe militar de 64. No dia 31, às 14 horas, estaremos na Praça da Piedade demonstrando o nosso repúdio. Gostaríamos de estar, contar com vocês, com a presença de vocês nessa atividade. Muito obrigada e fora Bolsonaro e sua trupe, o país precisa se libertar. Nós estamos com mais de 300 mil mortos, com previsão de chegarmos a 500 mil mortos. Tudo isso por conta de um governo irresponsável diante de uma pandemia, de um governo onde não se preocupou em manter o país com vacinas para o seu povo. Fora Bolsonaro, genocida do povo brasileiro. A morte dessas pessoas estarão no seu DNA, Bolsonaro. Você vai responder por essas mortes um dia. Bem, ouvimos aí o chamado de várias figuras da esquerda. Queria passar um minuto para o companheiro Antônio Carlos comentar aí as declarações e a gente depois tem um próximo bloco de apoios aí às manifestações. Que eu acho que é importante, nós vimos aí já os primeiros pronunciamentos do companheiro Vicentinho, ex-presidente da CUT, deputado federal, o companheiro Zé Rainha, uma importante liderança, uma das mais importantes lideranças dos sem terras do país nas últimas décadas, e a companheira Dida, né, lá de Salvador. E, bom, importante porque esses companheiros não só estão se pronunciando a favor aí das mobilizações, mas estão também apoiando de maneira concreta a mobilização, fazendo um chamado à participação, o que é um sintoma muito destacado, que eu queria, muito importante, que é o fato de que um setor da esquerda está compreendendo cada vez mais claramente que é hora, né, de romper com a paralisia que vem dominando, né, a esquerda, o movimento operário de uma maneira geral, em função de uma ilusão que havia de que a direita ia resolver a situação. A gente viu todo um setor apoiando aí o Fique em Casa, do Dória, a política repressiva do lockdown. Quer dizer, é hora da própria esquerda, das organizações de luta dos trabalhadores, da CUT, a CUT que vem se somando aí em vários estados, tomou a iniciativa de se somar à mobilização, como no ato em Porto Alegre, companheiros da CUT estão participando, em outros lugares nós estamos vendo a mesma coisa. Então, é um momento importante, né, de somar forças, de unir toda a esquerda, diante do embate que está colocado pela frente, e com certeza isso aí está apontando uma perspectiva da gente ter uma mobilização importante no dia 31, muito combativa e significativa da disposição de luta, que nós vamos ver, inclusive, agora nas próximas intervenções também, que apontam uma política também de enfrentamento com a direita. Vai lá, João. Perfeito. Bem, a gente teve também, além aí das declarações dos companheiros que a gente já viu, uma declaração de outros importantes ativistas aí que estão organizando os atos, participando aí da mobilização diretamente e ajudando a fazer do dia 31 um dia de enfrentamento contra a extrema-direita golpista, contra a direita tradicional, que é toda herdeira da ditadura militar, e o governo Bolsonaro. Vamos ouvir aí uma figura emergente no PT do Rio de Janeiro, o companheiro André Constantini. Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é André Constantini, sou integrante do Movimento Nacional das Favelas e Periferias e filiado ao Partido dos Trabalhadores. O motivo de eu estar gravando esse vídeo é para convocar toda a militância do Rio de Janeiro para o contra-ato que vai acontecer quarta-feira, dia 31 de março, às 13 horas, em frente ao Clube Militar, na Praça da Cinelândia.
Esse ato é uma resposta ao ato que a extrema-direita está construindo para o dia 31 de março, onde eles estarão comemorando o dia do golpe militar no Brasil, já que Bolsonaro ganhou o direito na justiça de comemorar o dia do golpe militar no Brasil, o que é um absurdo e o que é lamentável. Nesse momento no Brasil, onde nos aproximamos dos 300 mil mortos vítimas da Covid-19, Bolsonaro querer comemorar o dia da morte, querer comemorar o dia do golpe militar no Brasil. Não podemos deixar isso passar sem uma resposta. Temos que deter o avanço dessa ditadura anunciada que estamos vivendo no Brasil. Ditadura nunca mais. Ditadura nunca mais, porra. Movimento Nacional das Favelas e Periferias. Socialismo ou o aprofundamento da barbárie? Bem, a gente ouviu aí a declaração do companheiro André Constantini, né? Eu já vou pedir para a produção engatilhar aí a do companheiro Adriano Diogo. Nós vamos falar sobre isso daqui a pouquinho. Importante ver aí a situação, né? Eles vão, o local do ato do Rio de Janeiro é simbólico. A liderança do Clube Militar, General Rocha Paiva, tem feito várias declarações golpistas aí. E é efetivamente, como foi em 1964, um dos pontos aí de propaganda militar. Os militares da ativa, por conta aí da própria disciplina militar, em geral, evitam de dar esse tipo de declaração. Eles, no entanto, durante os últimos anos, depois do golpe contra Dilma, nós tivemos aí várias declarações de generais da ativa. No entanto, os generais da reserva e os militares da reserva têm sido efetivamente uma linha de frente da propaganda golpista. Eu acho muito importante aí a escolha do local. Bem, Alan, eu queria ver se o companheiro Antônio Carlos queria fazer um rápido comentário sobre as manifestações em geral, né? O companheiro mencionou o ato do Rio Grande do Sul, enquanto a gente prepara aqui o próximo vídeo. Ok. Eu queria destacar a importância, sintomática. Nós vamos, ao longo dessa semana, até quarta-feira, com certeza, colocar no ar aí dezenas de declarações, de chamados ao ato de vários setores da esquerda. Nós esperamos, inclusive, que venham de outros partidos, né? O nosso canal está aberto aí para os companheiros do PCdoB, do PSOL, né? Dos movimentos de luta pelos direitos humanos, a se manifestarem, a convocarem conosco, com os comitês de luta, com os companheiros do PT, essa importante mobilização. E o companheiro André Constantini, ele, de poucos dias atrás, foi preso no Rio de Janeiro, né, de maneira totalmente arbitrária pela polícia, justamente como parte desse esquema repressivo que vem se impondo no país, por ele ter chamado aí o Bolsonaro de genocida, ter feito críticas ao governo. Isso está mostrando aí, nós temos nesse momento no país mais de 30 pessoas processadas com base, com inquéritos e processos abertos, com base na Lei de Segurança Nacional, uma lei da ditadura militar, né? E desde a prisão, nós vimos aí que desde a prisão totalmente ilegal e arbitrária do deputado Daniel Silveira, fascista, da direita, do PSL do Rio de Janeiro, o regime político à direita vem se valendo, né, de uma série de medidas de perseguição e de arbítrio total. Né? É a censura, é processar com base na Lei de Segurança Nacional e claras ameaças dos golpistas de uma intervenção na situação política. Então, o ato na Cinelândia, ele é muito significativo. Né? Vocês viram aí também o chamado da companheira Dida para o ato em Salvador. Né? Nós vamos ter, ao longo, você e dos outros estados, pode mandar também, você que é ativista, mande para a gente aqui, nós vamos estar exibindo nos outros programas aqui da nossa grade, no Resumo do Dia, na Reunião de Pauta, no Panorama Brasil, vídeos regionais e também chamados aos atos internacionais, né? Porque eu queria destacar que, além de atos na maioria das capitais, nós vamos ter atos no próximo dia, no dia 31, em 7, já estão marcados, pode acontecer em outros lugares, em pelo menos 7 cidades no exterior. Em Nova York, né, em Berlim, no Porto, em Portugal, nós vamos ter também em Helsinki, em Viena, e faltou uma cidade que eu me esqueci, embaixo, se não me engano, em Barcelona, exatamente, na Espanha. Né? Então, isso fora... e também em Londres, né? Tá, no Reino Unido também vai ter a manifestação. Houve protesto em Londres. O pessoal fez lá um fachaço, abrindo faixas,
fora Bolsonaro. Quer dizer, está se criando um clima de mobilização em nível nacional e internacional, né, contra o governo Bolsonaro, contra a ditadura de hoje e também contra a política criminosa, como assinalou aí o Constantini, de querer comemorar, né, a ditadura de 1964. Vai lá, João. Perfeito. Além aí, é claro, de várias figuras do movimento, dos movimentos sociais, da esquerda e do movimento dos trabalhadores, eu queria trazer também a declaração do companheiro Ricardo Machado, que é militante do PCO, membro da sua direção, e, é claro, membro da direção do ACUT do Distrito Federal. Boa noite, companheiros e companheiras. Ricardo, de Brasília, sou militante do Partido da Coluna Operária e também diretor do Sindicato Bancário de Brasília. Nós, do Partido da Causa Operária e outras organizações de trabalhadores, o Comitê de Luta, estamos organizando um contra-ato no próximo dia 31 de março, às 16 horas, na Praça da República, na Esplanada dos Ministérios, né, por conta dessa comemoração que a direita tirou agora para o dia 31 em comemoração à ditadura militar de 64. Achamos de extrema importância esse ato, que na verdade é um contra-ato dessa direita fascista, né, que vem comemorando esse regime que foi de truculência na década de 60, né, onde houveram aí milhares de assassinatos, tortura, inclusive a própria ex-presidenta do Brasil, a Dilma Rousseff, foi uma dessas também torturada naquele período, né, e agora, recentemente, através do golpe, foi destituída do governo em 2016, e agora o golpe está se recrudescendo, e agora a gente está vendo que as Forças Armadas, o Poder Executivo e outros setores da burguesia chamando aí em comemoração essa ditadura truculenta de 64, e nós achamos que não podemos deixar isso passar em branco. Temos que sair à rua, de fundamental importância, né, que os trabalhadores, a CUT, o MST, as organizações de defesa da democracia, etc., né, venham para a rua nesse momento, de extrema importância para a gente barrar mais essa ofensiva reacionária da direita fascista e da direita. Então venham todos, dia 31 de março, às 16 horas, na Esplanada dos Ministérios, no Museu da República. Esperamos você lá. Tamo junto, um grande abraço a todos e uma boa noite. Perfeito, ouvimos aí o companheiro Ricardo Machado chamando para o ato de Brasília. Nós temos atos aí confirmados nas principais capitais do país, nas três capitais do sul do país. Em São Paulo, em Araraquara, os companheiros do PCO de Araraquara estão fazendo ato para fazer aí uma resistência contra a decisão da direita de comemorar o ato na cidade. Em São Paulo, no Rio de Janeiro, e em várias outras cidades do país, a gente viu também a convocação para o ato de Salvador. Bem, companheiros, eu queria chamar aqui uma das figuras, uma das principais figuras da Comissão da Verdade no Estado de São Paulo, o companheiro Adriano. O Diogo também deu a sua declaração aí, para convocar esse dia de protesto contra a ditadura militar. Boa tarde, companheiros. Meu nome é Adriano Diogo. Estou gravando esse vídeo para reforçar a convocação do ato do dia 31 de março. Bem, tivemos um pequeno problema técnico com a declaração do companheiro Adriano Diogo. Eu vou chamar aqui o companheiro Antônio Carlos de volta para nosso debate aqui. Queria que ele comentasse um pouco, né, já que a gente está falando de repressão aí da ditadura militar. Nós temos uma pequena lembrança de como foram aí os anos de chumbo com a política de repressão do governo Dória em relação ao toque de recolher. É importante dizer aqui, o governo inaugurou na metade do mês de março a fase emergencial, que permite as indústrias funcionarem, permite o transporte público lotado, permite até a escola aberta, mas organizam umas blitz na madrugada para fechar aí o que seriam os supostos criminosos da aglomeração que estariam promovendo o coronavírus.
Bem, eu vou pedir para o companheiro Antônio Carlos comentar isso daí e já adiantar que faz 15 dias que nós estamos nisso e a pandemia não só não melhorou no estado de São Paulo, como ela piorou. Companheiro Antônio Carlos. É isso aí, João. Bom, nós, o governo de São Paulo, com sua política repressiva, né, como se o Covid pudesse ser detido por porrada, né, repressão, ação policial, né, já há várias semanas vem organizando toda uma operação que tem um caráter de procurar responsabilizar a população efetivamente pela situação de desgraça. Né. A primeira versão dessa política foi logo no começo, no final do ano e no começo do ano, o governo, junto com a imprensa capitalista, né, venal imprensa capitalista, procurou dizer o seguinte, que ia haver uma alta do número de casos, porque a população, sempre a culpa é da população, havia feito muitas festas no final de ano, né, havia se aglomerado em praias, etc. e tal, e que isso levaria aí um aumento de casos. Já arrumando um pretexto, uma desculpa, né, esfarrapada, para justificar a política criminosa, incompetente, né, desses governos. Bom, obviamente passou janeiro, passou fevereiro, o povo se estabeleceu um regime de repressão em que não foi permitido que as pessoas frequentassem em vários locais públicos. Uhum. No entanto, a situação, como você destacou, não só não melhorou, como está piorando a ponto de São Paulo ter mais de 1.000 mortos por dia durante vários dias seguidos, né? Sendo responsável, aí, em média, por 1/3 dos mortos do país. Isso o estado mais rico da federação. Bom, e aí a segunda onda, além da campanha fracassada da vacina, né, outro fracasso notório da política dos científicos, a direita colocou em prática, em andamento, a sua verdadeira política diante da situação, que é reprimir a população. Então, o governo de São Paulo montou uma força-tarefa, né? E só para a gente ter uma ideia do tamanho do caráter repressivo dessa política, os anúncios dos jornais de hoje dão conta que eles agiram em 352 locais somente no sábado, somente num único dia. Né? Numa madrugada, eles teriam invadido vários locais, casas, supostamente... bares e tudo mais. Bom, é interessante destacar que essa política repressiva do governo, ela acontece principalmente nas madrugadas, né? A gente não vê, por exemplo, a polícia invadir nenhum ônibus lotado com mais de 100 pessoas, 100 passageiros, né? Onde o Covid deita e rola, né? Também não tem invasão dessa força-tarefa no metrô comandado pelo governo do estado, ou mesmo naquelas linhas privatizadas, aí não tem qualquer ação. Quer dizer, o pretexto de combater as aglomerações se transformaram num instrumento de terror, de reprimir a população, né, de agir com uma política verdadeiramente terrorista. Bom, essa situação ela se expressou também no Rio de Janeiro. Né? Só para a gente ter uma ideia, só ontem, no dia de ontem, no Rio de Janeiro, foram registrados 864 autuações. Né? O que significa que a outra face dessa moeda da política repressiva é a política arrecadatória. Né? Os governos genocidas, Dória, Cláudio Castro no Rio de Janeiro, o Leite no Rio Grande do Sul, e por aí vai pelo país inteiro, viram, né, no sofrimento do povo, na desgraça da Covid, uma forma de aumentar a arrecadação através de multas que estão sendo impostas à população de uma maneira geral, a pequenos comerciantes, né? Porque ninguém vai lá e multa as grandes redes de supermercado, ninguém multa, como eu disse aqui, as empresas de ônibus, que provocam. Ninguém vai multar, por exemplo, uma empresa como os Correios, né, que obriga os trabalhadores a trabalharem em condições totalmente inadequadas, distribuindo aí uma máscara a cada 3 meses para os trabalhadores. Né? Tem protocolos que dizem aí que a máscara deveria ser usada no máximo a cada 3 horas. Pois bem, nos Correios, o pessoal chegou a dar uma máscara para a pessoa usar 3 meses. Né?
e não há nenhuma política repressiva, obviamente, contra isso. Evidenciando que os governos de direita, fascistas, reacionários, estão usando a Covid para intensificar, né, a política de ataque à população, de repressão, e por isso, evidentemente, é preciso se mobilizar. Isso reforça a importância do ato de quarta-feira. Eu só queria destacar só mais um tema antes de devolver para você, né, que é importante para a gente se dar conta do que está por vir. Né? Um importante general do Exército, o general Paulo Sérgio, que ele é sempre nada mais, nada menos do que o responsável pelo setor de recursos humanos do Exército. Né? E ele declarou o seguinte, que em 2 meses o Brasil deve enfrentar uma nova onda da pandemia. Né? Ele apresentou dados para procurar dizer que a taxa no Exército de transmissão, porque ele é responsável por todo o serviço de atendimento médico do Exército, com vários... É uma coisa que, supostamente, esse serviço médico atenderia aí a 700 mil pessoas, entre pessoas da reserva, dependentes e setores da ativa das forças militares. Né? E tem mais de 60 unidades entre hospitais e policlínicas espalhadas aí pelo país. Pois bem, ele apresentou um dado que é interessante. Disse que entre esse setor, a taxa de mortalidade é de 0,13% em todo o país. Enquanto na média nacional, esse dado ele é muito interessante. Segundo o dado apontado pelo próprio militar, né, na população em geral, o registro seria de 2,5% entre as pessoas que contraem a doença. O que isso está mostrando? Né? Que o governo, de alguma maneira, está procurando garantir o atendimento para os militares. E que a média, prestem atenção, segundo o general, não somos nós que estamos falando, o general, né, que é responsável pelo setor de pessoal das Forças Armadas, general Paulo Sérgio, né, que está dizendo que vem uma terceira onda e que a média de mortalidade na população é 20 vezes maior do que entre os militares. Porque os militares têm atendimento médico, né, estão sendo adotadas medidas, né, deve ser também porque os militares, a gente viu aí, tiveram gastos aí bilionários com alimentação enquanto o povo está morrendo de fome, né? A gente viu aí o pessoal gastando para comprar, por exemplo, 14 toneladas de bacalhau no ano passado, segundo o orçamento que veio à tona, né? Toneladas e toneladas de picanha, e por aí vai. Então, é evidente que o governo está agindo de uma maneira criminosa, genocida com a população, e que na área médica, na área militar, a gente vê aí que tem gastos e que tem uma política, e que eles já estão dizendo que vem uma terceira onda, né, coisa que não aparece aí na imprensa de uma maneira geral, mas que aparece em letras pequenas, né, esse destaque do Exército e sem nenhum tipo de medida efetiva por parte dos governos criminosos, a não ser a política de repressão. Eu volto para você, João. Opa, tivemos uma falinha, João está por aqui. Bom, enquanto o João não volta, eu sigo aqui na pauta, né? Eu sigo na pauta, eu acho que a gente tem aqui já um novo vídeo, eu vou chamar aqui um vídeo que a produção já tem disponível aqui para a gente, que é mais um vídeo convocando aí a mobilização do próximo dia 31 de maio, uma manifestação de um setor importante, né, dos professores universitários, né, a professora Cecília Tafarel, né, lá da Bahia, que ela também é dirigente da CUT, e gravou um vídeo para convocar aí a manifestação do dia 13. Então, eu acho que nós já mostramos aqui operários, como dirigentes operários, como Vicentinho, ex-presidente da CUT, companheiro do campo, Rainha, ativista do movimento de favela, do movimento negro, como o companheiro André. E agora vamos mostrar, então, a companheira Ceci Tafarel, dirigente da CUT e do Renova Andes.
Pode soltar a produção, se tiver. Hoje é dia 28 de março do ano pandêmico 2021. Eu sou a professora Celita Farel e eu estou gravando esse vídeo para conclamar todos, todas, a protestarem perante o fato de que o governo de Jair Bolsonaro, sem considerar que já são mais de 300 mil mortos no nosso país por irresponsabilidade deste governo, quer comemorar o golpe militar de 64 e obteve uma decisão da justiça que permite essa comemoração. A quinta região permitiu que a União Federal comemore o aniversário do golpe militar. Nós temos que nos posicionar contra isto. E tem sim uma nota assinada pelo Núcleo de Preservação da Memória Política, o Grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro, da Bahia, o Instituto Vladimir Herzog de São Paulo, o Centro de Arqueologia e Antropologia Forense da Unifesp, o Instituto de Estudos sobre a Violência do Estado, a Comissão de Familiares de Mortos e Desaparecidos Políticos de São Paulo. E nós temos documentos importantíssimos, como esse documento Luta por Justiça e Resgate da Memória, Relatos e Debates da Comissão da Verdade do Antissindicato Nacional. Nós temos sim o relatório da Comissão Nacional da Memória, Verdade e Justiça da CUT, que mostra que durante o regime militar foram fechados mais de 700 sindicatos e foram assassinados mais de 70 trabalhadores. Nós temos ainda os 12 volumes que permitiram a publicação do livro Brasil Nunca Mais, que mostra o que significou o período do regime militar e o que aconteceu no nosso país. Nós não podemos, portanto, ficar indiferentes, nós não podemos deixar de protestar, nós não podemos, nesse momento, deixar de dizer que não vamos nos esquecer, não vamos deixar acontecer novamente, não vamos permitir que tentem nos calar como estão fazendo nesse momento, atacando o sindicalismo, atacando as universidades. Aqui na Bahia, no dia 30, às 14 horas, na Praça da Piedade, nós vamos ter uma manifestação. No dia 31 de março, 14 horas, na Piedade, com todos os cuidados sanitários, com máscara, com álcool gel, com distanciamento, Brasil nunca mais. Tortura nunca mais. Contra as manifestações que querem comemorar um golpe militar. Pelo fim do governo Bolsonaro, vamos reagir, vamos protestar, não vamos admitir que se faça um culto a golpes e torturadores. Pela vida, pela vacinação para todos já, pelo SUS, pelo auxílio emergencial, pelo fim do governo Bolsonaro. Ouvimos aí, perdão, a gente teve um pequeno probleminha técnico, voltamos já, ouvimos aí a declaração da companheira representando aí o Andes, no Sindicato Nacional dos Docentes Universitários, também numa declaração forte contra as comemorações do golpe militar de 64. Bem, queria trazer aqui o companheiro Antônio Carlos para comentar uma questão que é muito importante. O jornal Estado de São Paulo aí publicou um editorial em que ele pressiona o governo Bolsonaro e basicamente ameaça o Bolsonaro de que se ele não entrar na linha, ou seja, se tornar uma pessoa que seja palatável aí para o capital financeiro internacional e o imperialismo, que possa conduzir essa agenda cruel de arrocho e de privatizações, que eles poderiam, em algum momento, tomar medidas mais duras contra o governo. Isso tudo, eu queria que o companheiro falasse um pouco sobre isso e, é claro, comentasse aí como isso se encaixa com a chegada do presidente Lula como um candidato elegível na situação política.
Bom, essa semana aí foi claramente marcado aí pela decisão da segunda turma do Supremo Tribunal Federal, que decidiu pela suspeição, né, do ex-juiz fascista Sérgio Moro no caso do julgamento do triplex, né, atribuído ao ex-presidente Lula, né? Bom, são tantas as evidências do caráter, obviamente, fraudulento, né, tamanha desmoralização do judiciário, até o próprio Gilmar Mendes, reacionário Gilmar Mendes, declarou, né, numa das suas falas que, independentemente do resultado do julgamento, o que estava desmoralizado era o judiciário. Mas eu acrescentaria só mais um fato, né? Nessa semana, a Justiça de São Paulo mandou devolver a dona Marisa Letícia, né, a ex-esposa falecida do ex-presidente Lula, ex-primeira-dama do país, portanto, o valor pago como sinal do triplex lá do Guarujá. Esse valor, essa ação, era referente a 2005, né? E o Tribunal de Justiça tomou essa decisão agora, 4 anos depois da morte da dona Marisa Letícia, né, que obviamente é conhecido de todos, foi levado à morte pelo sofrimento, pela tortura, né, imposta pela quadrilha de Curitiba, do Sérgio Moro, Dallagnol, não só contra o presidente, mas contra toda a sua família, mostrando aí o caráter totalmente criminoso, né, das decisões adotadas lá em Curitiba. Bom, no meio disso tudo, isso que confirma a presença do ex-presidente Lula no cenário político, ficou muito patente ao longo dessa semana, e ainda mais patente, o desespero da burguesia com a situação. Né? O editorial publicado pelo jornal Estado de São Paulo, houve muitas outras publicações na imprensa capitalista, o editorial era assim, significativo, tinha como título Sinal Amarelo, né, e chamava atenção para o fato de que está quase, o amarelo aqui é a comparação com o sinal de trânsito, né, que está caminhando para o vermelho, né, e a situação é crítica porque, segundo a análise do próprio jornal, a burguesia não consegue encontrar uma alternativa ao Lula. É uma demonstração muito clara do medo do Lula, e no meio dessa situação, esse editorial, e hoje ele é complementado, o Estadão publicou uma matéria que tem como título o seguinte: Centrão e empresários dão ultimato a Bolsonaro em meio à crise, né? Procurando assinalar que a carta dos banqueiros publicada nessa semana, e como várias declarações dos líderes do Congresso Nacional, do Centrão, particularmente do Senado, o Pacheco, né, do PP, que disse que a paciência tem limite, seriam aí uma espécie de ultimato. Isso está longe de ser a verdade, né? Ultimato, como o próprio nome indica, é aquela mensagem de quem já não está mais... O que a gente tem aí é um jogo de pressão sobre o governo, né? E onde a burguesia, sobretudo através da imprensa, vem procurando atacar com mais energia o governo Bolsonaro. Isso ficou evidente também na carta dos banqueiros. Banqueiros que são, não só eles são cúmplices do genocídio, como eles são os maiores beneficiários, né, da atual crise. Os bancos, ainda na semana passada, foram beneficiados aí pelo decreto do Banco Central, né, do Comitê de Política Monetária, que aumentou a taxa de juros em 37,5%. Numa tacada, depois de 5 anos que os juros não subia. Isso aí vai acrescentar aos cofres dos banqueiros coisa de 75 bilhões a mais. Os banqueiros que já estão arrecadando aí 1 trilhão do orçamento público, cerca de um terço do orçamento público do governo federal, estaduais e municipais, agora vai receber 75 bilhões a mais. Isso aí é quase 2 vezes o valor que vai ser destinado ao novo auxílio emergencial. Então, isso aí está longe de ser uma política de quem está se atritando, de quem está brigando, porque o governo Bolsonaro vem sustentando essa política, vem defendendo o interesse muito claro desses setores, né? É obviamente que o que a burguesia está procurando com essa política de pressão sobre o Bolsonaro
estabelecer uma política de maior controle sobre o próprio governo, né? Então, a gente vê as iniciativas das quais o próprio Centrão participa, como é o caso do Conselho, que a gente citou aqui, né? A gente vê a tentativa de construir uma candidatura, uma chamada terceira via, né? Que nada mais é alguém que consiga dar continuidade à política do regime golpista, mas com maior eficácia, né? Com uma maior aceitação popular. Porque, obviamente, que a burguesia teme a situação, que vai ficando cada vez mais evidente, da possibilidade de perda de controle da situação pelo governo Bolsonaro. Diante da revolta popular, né, diante de uma tendência com um país com mais da metade da classe trabalhadora desempregada, com quase 100 milhões de pessoas em situação de fome, né, passando fome, seja toda semana, algum dia na semana, já são pelo menos, né, as estimativas apontam aí cerca de 100 milhões de pessoas. O país foi transformado num verdadeiro barril de pólvora, né? E há um temor, né, de que a burguesia não consiga apresentar, ter uma alternativa, principalmente a candidatura do Lula, que, como a gente viu também essa semana numa série de... junto à população, ao convocar os atos, ao panfletar, os comitês de luta em todo o país estão fazendo esse trabalho, que há uma... embora com o sofrimento do povo, obviamente, o enorme sofrimento, está crescendo... né, um sentimento de que é possível mudar a situação e que o caminho, a arma muito importante que os trabalhadores têm nesse momento para enfrentar essa situação e mobilizar, é a candidatura presidencial, né, do ex-presidente Lula. E por isso mesmo, nós do PCO, né, estamos defendendo que é preciso que a esquerda, que o PT, mas que também os outros partidos, que as organizações sociais populares, a CUT, as organizações dos trabalhadores, definam uma posição, né? Coloquem a campanha na rua, porque a candidatura do Lula é uma arma para mobilizar não apenas eleitoralmente os trabalhadores, mas para mobilizar já, né, diante da necessidade de vacina, diante da necessidade de um auxílio emergencial de verdade, que seja de pelo menos um salário mínimo, a necessidade de reduzir a jornada de trabalho e assim por diante. Então, nesse momento, né, na semana em que nós estamos aí para completar aí os 57 anos do golpe e que vai haver mobilizações em torno desse problema, né, essa situação de receio da burguesia, de medo, de pavor da burguesia diante da situação, deve ser uma arma, né, para que os trabalhadores avancem com certeza na mobilização pelas suas reivindicações. Bom, eu vou passar para o João, para ele tratar aí de um dos últimos temas do nosso programa, muito importante, que mostra aí o desespero, né, que toma conta dos setores aí que são base de apoio do Bolsonaro. Com você, João. Perfeito. Bem, nós temos aí uma notícia inusitada que aconteceu hoje, né? Na tarde aqui deste domingo, né, um policial militar da Bahia foi visto aí rondando o farol da Barra, em Salvador, com a cara pintada de verde e amarelo, acreditem ou não, está pintada de verde e amarelo, e ele estava aí rondando, quando ele começou a ficar irritado, e começou a atirar para o alto, né? Nossa, as pessoas estão tratando isso daqui como um surto, fruto aí de uma doença psiquiátrica, sem nenhum fundo político. No entanto, aí a pintura verde e amarela traz outras ideias. A gente tem um pouco um vídeo aqui para passar, mostrando os momentos aí em que o policial surtou.
A cena aí foi flagrada, né? Importante, tem uma parte que não foi filmada, pelo menos a gente não tem aqui a gravação, em que o policial aí começa cercado por outros policiais, ele faz aí, como vocês viram, algum discurso um pouco enlouquecido sobre questões aí da Polícia Militar do Estado da Bahia, é difícil saber exatamente o que aconteceu. O Departamento de Polícia também não quer dar muitas explicações. Alguns policiais tentaram, alguns jornalistas tentaram aproximar a cena, né? E foram aí baleados com bala de borracha pelos policiais sãos, não louco. Os sãos atiraram contra os jornalistas. E aí nós temos a situação que o policial surtado atirou contra os policiais sãos, que por sua vez atiraram nele. O homem saiu baleado e está nesse momento aí hospitalizado. Não temos ainda um informe sobre o estado de saúde do policial. Bem, um rápido comentário que eu queria fazer antes de passar para o companheiro Antônio Carlos para a gente concluir o programa de hoje, é que esse tipo de coisa fica cada vez mais comum na medida que a histeria de extrema-direita cresce. Eles se apoiam em gente como essa, em pessoas que têm aí efetivamente uma ânsia de reprimir a população. É importante dizer que as comemorações do golpe militar para o Bolsonaro não são apenas uma questão ideológica que busca agrupar uma base de apoio. A repressão da ditadura militar é o que ele tem como modelo para a sociedade brasileira. Ele propõe uma ditadura repressiva e terrorista nesses moldes. E a ditadura militar se apoiava em pessoas tão fora da realidade quanto esse policial que nós vimos aqui. É natural que a gente vai ver cada vez mais esse tipo de coisa, e é importante lembrar, inclusive, que essas cenas são aí o prelúdio para uma coisa, um filme que a gente viu muito durante a ditadura, que era o terrorismo de extrema-direita contra supostos comunistas, muitos dos quais não tinham nenhuma ligação com os partidos comunistas, com a Terceira ou a Quarta Internacional. Bem, passo para o companheiro Antônio Carlos aí. Ok, eu queria... fica evidente aí a loucura, né? Como o João destacou muito bem, a loucura exacerbada de um disparando para o alto, fazendo discursos aparentemente sem muita conexão, e a loucura dos outros que atiraram contra os jornalistas, né? Bom, e são elementos, é importante que são elementos que são a base, um dos setores que são a base de sustentação do governo Bolsonaro, o que mostra que nós estamos diante não de um fenômeno pessoal, como muita gente procura erradamente explicar, né? O bolsonarismo, o Bolsonaro, como se fosse... mas um fenômeno social, um fenômeno político, né? Que é a degradação social, no momento de crise capitalista, dos setores lumpenproletários, setores das classes médias degeneradas do país, que se agarram aí a uma política fascista, direitista. Essa semana foi também a semana do assessor do Bolsonaro fazendo gestos fascistas no próprio Senado, atrás do presidente do Senado Federal, de supremacia branca, né? E está mostrando aí a decomposição do próprio regime político. Um regime que o judiciário desmorona, né? Se desmoraliza por completo, onde o Congresso Nacional é o antro que a gente já conhece de bandidos, da máfia, que estão procurando tirar proveito da situação e vão cobrar caro do Bolsonaro o apoio que eles estão procurando aí, cercar o Bolsonaro desse apoio. Bom, e aí nós temos aí as forças militares. Hoje o pessoal comentava também, eu vi conversas dos nossos companheiros que tiveram num mutirão na Avenida Paulista, assim como aconteceu no país inteiro, soldados da PM se dizendo monarquistas, né? Um negócio, um fenômeno que mostra o nível de loucura, né? De degradação social, né? Que nós temos. Isso aí é o bolsonarismo, né? É a loucura, é a miséria social, é a degradação, e por isso mesmo a única força capaz de enfrentar essa situação, né? É a classe operária organizada. E por isso a liderança do ex-presidente Lula, porque ele é o representante da classe saudável da nossa sociedade, né? Que não é a burguesia genocida, né? Que ganha dinheiro vendo a população morrer, né? Como os bancos, como os laboratórios, como os políticos científicos da burguesia, como Dória, né? Que vão à situação de se
digamos assim, tirar proveito do sofrimento do povo com a farsa da vacina, a classe operária ela demonstra na situação, inclusive através da sua liderança, com todas as críticas e diferenças políticas que nós temos com o ex-presidente Lula, que é a única classe social saudável, né, da nossa sociedade. E por isso é preciso colocar essa classe em movimento, né, através da sua luta, da sua organização, dos partidos de esquerda. E então eu queria reforçar nesse final de programa o nosso chamado a que todo mundo ingresse, não só participe dos atos na próxima quarta-feira, mas participe da campanha, né, de convocação que nós vamos estar realizando ainda de maneira mais intensa ainda nos próximos 2 dias, para que a gente tenha atos muito significativos, combativos, né? Nós vamos abrir aqui todo o nosso canal, vai estar, com certeza, vai ser um dos veículos dessa campanha, assim como o diário Causa Operária, causaoperaria.org.br, e você pode acompanhar, né, ao longo dos próximos dias e participar conosco dessa empreitada de convocação. Vai ter aí muita gente, o pessoal reclamou, mas hoje não deu para mostrar tudo, mas vai ter vídeo de jovens, de mulheres, dos mais diferentes setores, convocando, né, a mobilização no próximo dia 31. João, com você para encerrar o nosso programa resumo da semana de hoje. Um abraço. Perfeito. Muito obrigado a todos aí que acompanharam. Como o companheiro Antônio Carlos disse, dia 31 é dia de ir às ruas aí contra os atos que comemoram a ditadura militar. A Causa Operária TV, o diário Causa Operária e toda a nossa imprensa estará aí fazendo a convocação, estando na linha de frente, que é o que a imprensa de esquerda deveria estar fazendo, divulgando e agitando em defesa do interesse da classe trabalhadora e da luta dos trabalhadores. Bem, eu queria agradecer a todo mundo que assistiu, todo mundo que curtiu e compartilhou esse vídeo, pedir para você que está de saída também deixar sua curtida e ajudar a divulgar aqui a Causa Operária TV, a sua televisão 24 horas, operária e revolucionária. Muito obrigado e tenha uma boa noite.